Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo où nous vous présentons le mariage de Bruna Amu, Camila Costa Letao dans les ombres du passé, mais avant de commencer abonnez-vous et activez la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications, les amis nos marques des t-shirts, sacs, tasses, casquettes, suites à capuche etc. sont disponibles dans le site, le lien est dans la description, allez jeter un coup d'œil et passez vos commandes. S'il vous plaît n'oubliez pas d'aimer la vidéo, c'est juste une façon de nous soutenir, merci. I've seen many searching for answers.
Acerca do matrimônio ou do casamento, algo que partiu do coração dele, algo que ele nos explica e nos ensina na sua palavra, e que eu gostaria de compartilhar com vocês antes de nós entrarmos na sequência dos acontecimentos de hoje. E queria abrir na palavra em Efésios capítulo 5, quando o apóstolo Paulo fala justamente sobre a natureza do que é o casamento. Eu tenho 3 pontos para variar do que o casamento é de acordo com a palavra de Deus. Primeira coisa, quando nós lemos Efésios 5, 25, o apóstolo Paulo está abordando os maridos. Ele diz: vós maridos, amai vossa mulher como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. O mandamento de Deus para você, Léo, é que a partir de hoje você venha amar a Bruna da mesma maneira como Cristo ama a igreja. E Cristo ama a igreja através de um amor que não é qualquer amor. Nós sabemos que Cristo, ele se sacrificou na cruz por nós. E, portanto, esse amor é um amor sacrificial. É um amor enraizado na cruz. É um amor que não tem a ver tanto com sentimentos ou uma enxurrada de hormônios românticos, tem muito mais a ver com um compromisso de realmente se entregar e se sacrificar e pôr o teu ego na cruz. Posso te garantir que ao longo do casamento as oportunidades de pôr teu ego na cruz não irá faltar. E eu sei também que por isso que Cristo, ele exemplifica isso, pondo ele mesmo e se entregando por nós. Quando nós entendemos esse amor, a gente entende que esse amor sacrificial, uma coisa ele não é condicional. Esse amor não é condicional
mal, no sentido de eu te amo se você consegue entregar aquilo que eu quero. Eu te amo se você consegue suprir as minhas carências. Nós sabemos que aquilo que você faz e vocês farão aqui nesse altar, perante não só os familiares e os amigos que estão aqui prestigiando vocês, mas mais importante, diante do mundo espiritual, vai ter uma repercussão também no mundo espiritual. E por isso, esse amor não é baseado naquilo que o outro pode saciar um no outro, mas antes de jurar o amor um para o outro, vocês estão falando: Jesus, eu faço essa aliança com ela, com ele, perante o Senhor. E é isso que nos leva, então, entendendo que o casamento é doar amor sacrificial. Mas esse amor sacrificial doado, ele então, número 2, sustenta uma aliança. E aquilo que nós estamos fazendo não é um contrato. Eu sei que vocês já casaram perante a lei dos homens, e hoje isso aqui é perante a lei de Deus. E esse perante a lei de Deus, a Bíblia explica como aliança. E essa aliança a gente vê ao longo da Bíblia. Era a maneira como Deus selava então os acordos com a humanidade. E Paulo, ele continua dizendo lá em Efésios, capítulo 5, 31, ele fala: por isso deixará o homem seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher e serão dois numa só carne. Na verdade, o apóstolo Paulo está citando Gênesis 2, 24 e ele explica na sequência: grande é este mistério. Que mistério seria esse? Digo, porém, a respeito de Cristo e da Igreja. O mistério é que o próprio Deus Cristo estaria unido com a sua noiva, a Igreja. Como que isso seria possível? Só apenas por uma aliança. E assim como a gente entende, lá em Lucas 22, 20, quando Jesus ensina sobre a ceia, ele fala do cálice, ele fala sobre o vinho que representa o sangue. Ele diz: esse cálice é derramado para ti, é a nova aliança que é o meu sangue. Na Bíblia a gente enxerga a narrativa de Deus com a humanidade. Existe um selo das alianças com o sangue. Esse sangue que ele repete aqui é o sangue de Jesus, vertido na cruz. Aquilo sela essa aliança e vocês hoje estão sustentando essa aliança também. E assim como a aliança de Cristo com a Igreja, ela é inquebrável, a aliança que vocês vão fazer hoje vai ser inquebrável, até que a morte nos separe, até que Jesus nos volver, nos pegar e nos levar juntamente com Ele. Então, por isso que casamento é algo que é espiritual, aonde nós estamos repetindo aquilo que Cristo já fez com a Igreja. E assim como nós entendemos casamento como algo que é uma aliança, o casamento só é bem sucedido quando um busca a felicidade. É algo esquisito dizer, mas você vai ser feliz enquanto você tenta fazer dela feliz. E você, Bruna, vai encontrar felicidade, vai se sacrificar para ele, então também se torna feliz. Efésios 5, 26, Paulo, ele antes disso, ele dizia: para o santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Então, a chave dessa felicidade que você busca para que ela venha a ter e que você busca para que o Léo venha a ter é o sacrifício do egoísmo. Vai ser o tema do teu casamento. Como que eu vou ser feliz? Sacrificando meu ego. Enquanto eu me sacrifico pela Bruna, enquanto a Bruna se sacrifica pelo Léo, de uma maneira que só Deus consegue explicar, existe uma felicidade sustentável, portanto, dessa união. Então hoje eu oro para que essas palavras, essas verdades, aquilo que a palavra nos ensina, do amor sacrificial, casamento, uma aliança, e do casamento ser um estilo de vida, e sacrificar o ego para buscar a felicidade do outro, venha ser aquilo que venha sustentá-los até que a morte os separe.
estenda sua mão direita para eles. Nós vamos orar pedindo a bênção do Senhor sobre essa palavra. Pai, nós te louvamos, nós te agradecemos pela vida da Bruna e do Léo. Nós te agradecemos porque até aqui o Senhor nos ajudou. Nós podemos dizer a todo o nosso... Thank you.
Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah.